Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos juntos, beleza? Estamos aqui na deputado Cantilho Sampaio, 6253, nova parada. Famoso Parque Taipas, um ponto aqui para chegar na parada de Taipas, aqui em São Paulo, costado Pirituba, São Paulo, Brasil, certo? Aqui é o lado da Lapa, Barra Funda, né? Mais conhecido, e Pirituba, também muito conhecido. Estamos aqui na deputado Cantilho Sampaio. Na outra ponta da linha, vai lá no terminal Cachoeirinha, beleza? Vou mostrar para vocês aqui um conserto de uma panela, senhores e senhoras, falhando com vocês, não é? Porque a panelinha que eu não mostrei onde funcionando, já entreguei. Cheguei aqui 9 horas, 15 para as 9, né? Que eu abro 9 horas. E a cliente já estava na porta esperando, não deu tempo nem de filmar, então... Para concluir, não é? Essa falha e retificar, não é? Retificar aí o acontecido, que eu pude mostrar, e eu vou arrumar a panela aqui bem estragada, tá certo? Temos aqui o anel de vedação dela, né? Que é a borracha. Tem as ferramentas que eu vou usar, vou colocar aqui ao lado, ó, só para vocês verem o que eu vou usar, tá? Vou usar essa ferramenta aqui, ó. Eu tô desse lado. E o mais importante, dá o like, né? Dá uma paradinha e dá o like positivo, que estamos com vocês sempre. Tá certo? Vou procurar ser bem rápido para mostrar uma panela bem estragada. Totalmente entortada. Totalmente entortada. Certo? Toda amassada. Tá? Fundo estufado. Tudo estufada, olha como está a situação, ó. Tudo estourada, né? Na verdade. Então vamos começar por aqui. Vamos ver como é que tá a situação, ó. A tampa nem entra. Ó, gente, ó, dá uma olhadinha, ó, como está a situação. Tô mostrando pra vocês, ó. Ela nem encaixa direito aqui, ó. Olha como tá. Tá vendo? Toda estragada. E nós vamos fazer o quê? Eu vou consertar a primeira tampa. Certo. Vamos pôr a panelinha aqui e vamos para a tampa, beleza? O tequinho de coco aqui já dá. Bom, primeiramente vamos acertar essas aberturas aqui, certo, gente? Vamos fazer um alinhamento, abrir, né, o canal, senão não cabe a borracha, certo, gente? Aí não cabe a borracha. Vamos começar por aqui. Vou usar uma ferramenta bem grossa. Uma talhadeira, né? Vamos usar uma mais fina. Vamos usar uma mais fina ainda. A panela é muito dura, bem dura, gente, muito dura. Bom, vamos dar uma acertada no fundo dela. Se desligar a câmera, não esquenta a cabeça, que a câmera minha está dando esse trabalho aí. Então não tem. Aí, tá dura essa panela. Tá dura. Tô com outra ferramenta aí que eu não achei agora onde está. Eu já fiz no jeito. Bom, agora vamos pegar a lima para acertar
embaixo, ó. Ó. Certo, ó. Tem que rebaixar, senão a borrachinha pega aqui, certo? Vamos lá. Conheça todas as pessoas que estão no comentário com nós. Homens, mulheres, crianças, rapazes, meninas, certo, gente? Tem vários canais aí. Vai lá conhecer, compartilhe, ganhe uma inscrição, né? Ganhe lá amigos. Não é uma inscrição que você vai ganhar, gente. Muitas inscrições conhecendo as pessoas, certo? E eles vão indicar outras pessoas também. E as outras pessoas também vão ser amigos vossos. Amigo e amiga, né? Tem que compartilhar, não tem jeito. Se quiser ganhar amigo, tem que compartilhar. Vai lá, vai conhecer lá todos aqueles que estão no comentário. Que é mais importante, né? Certo, gente? Aqui tem que dar uma ajeitadinha ainda, que tá um pouquinho meio torto, né? Um pouquinho agora nós temos que fazer o quê? Vou pegar uma lixa aqui, vocês vão dar o like aí enquanto eu voto já. Já. Aqui tem uma lixa bem velha, né? Bem velha mesmo. Velha ou velha, né? Então nós vamos passar ela aqui, ó. No canal. Esse vizinho até que meio sujo, né, gente? Que não é eletrônica, né? Aqui é uma lixa de ferro, tá bom, gente? Bem grossa mesmo, que é pra poder alisar mesmo, pra borracha não ter problema. Eu vou arrumar a tampa, certo, gente? Se você desligar aí, não esquenta a cabeça. Vocês olham aí o panela de pressão, tá tudo numerado. Eu tô numerando aos poucos, né? Que o canal é novo, vai fazer 3 meses ainda. Né? Eu tô numerando aí, mas vocês procuram aí a anterior a essa aqui, a filmagem mais recente. E tem várias panelas, né? Tem várias panelas, cada um ensinando alguma coisinha, certo, gente? Essa parte aqui tá bem moidinha, tá? Bem moidinha mesmo. Bem mascadinha, né? Depois eu dou mais uma arrumadinha, certo, gente? Tem que passar bem a aqui que vocês podem ver, ó. Um caroço, né? Vai funcionar como assim? Não tem jeito, tem que saber da que ele trata, ó. Agora dá umas pancadas.
jogada na panela, certo, gente? Aqui estamos com essa Pulo do Marcão, certo, gente? Pulo do Marcão, canal número 1 do Marcos Mestre. Dá uma olhadinha lá, Pulo do Marcão, conheça lá, vai lá. Nós estamos com 19K.